tenho fimose. Professor, me dá prazer? Muito bom dia, meu querido Brasil! Eba! Live surpresa! Neste horário, logo cedo, às 10 da manhã, para os vagabundos. Ainda tem vagabundo dormindo. Acorda! Bom dia, me dá prazer aí? Professor, me dá prazer? Não posso, tenho fimose. Obrigado, desgraça. Renan Extreme, bom dia, caralho, mandou beat. Obrigado, meu querido, bom dia. Bom dia. Você está na ZYB69, TV Maresol, Natal, RN. Olá, bom dia, muito bom dia. Legios está aí, o Botucor de Rola falou. Eu tô louco, por que que aconteceu, meu querido? Eu não tô louco. O que foi? O que que está havendo? O Churchill tá aí, bom dia, amigos do chat, muito bom dia. Felipe RPH tá aí também. O Cícero tava jogando SnowRunner, não era? É, SnowRunner. Escutando o Zé Zed, ele falou. Aí sim, Cicinho. Enquanto isso, o Alighieri trabalhando pra sustentar a casa. Aí sim, Cícero, muito bem. Deixa seu irmão trabalhar e você fica só brincando em casa, é isso mesmo. Muito bem, é assim que o Portugal faz. Bom dia, The Combo Kid, Bruna Tobler. Deixa eu ver aqui, tudo certo. Oi. Pepino de novo. John 38, você que tanto pede, né, meu querido? Uma livezinha de manhã, ó. Consegui, hoje eu consegui. Bom dia, olha o seu... Ai. CBB Underline SP assinou o Maresol Premium. Bom dia, querubim e chato. Ai. TVzinha mais lindinha e fofinha. Eu só tenho um pau pequeno. Acabei de descobrir que sou gay. Agora eu vou abrir. Ai, queimei o rabo. Epa! Ah, queimei de novo. Ai, mona. Eu não sou isso, não. Eu sou muito macho. O meu cu tá aberto. Aí, pra você, CBB, pra você. Muito obrigado. CBB, não case. Deu sub aqui. Que isso? Foi o Portugal que mandou isso? Foi? Que isso, meu Deus do céu? 25 meses de sub da CBB. Falou, bom dia, querubim. Eu sou eu. E o chat. Ai, TVzinha mais lindinha, sou eu, ó. E fofinha. É o menino de papai, é? Obrigado, CBB. Tá bom. Um abraço. Portugal disse que tá com saudades de você. Ele falou aqui no zap agora. Acabou de mandar a mensagem. Mandou agora, nesse exato momento. Percebe-se que é mentira, porque o Portugal jamais acordaria uma hora dessa, né? Ele não tá acordado. Muito bom dia, Francisco Silva e Anzão da galera. É, o Lincoln Carvalho tá aí, beijinho da nega Flor. Veio também o Juninho, não tanca ser pobre. Botou Cordeiro Landerline, assinou o Maresol Premium. Tô puto aqui, um merda de um gordo estragou meu forro aqui. Agora! Eita, porra! Se ela fizer trabalhar, virou reais. Minha casa, gordo. Professor Girafales, me dá prazer? Vai! Ele respondeu. Não posso, tenho fimose. Pegue a minha pica e me dê essa bucetona. Realmente ela falaria isso, né? Ela falaria. Ah, demorou pra falar. A Dilma tá... Ela acabou de acordar. Muito obrigado, dona Dilma. Mas não é fimose, é firmose. Assim, não posso. Tenho firmose. Viu? É assim. Olha, eu tô criando um cachorro.
Pra quem não sabe, agora eu tenho um cachorro. Tá aqui a foto dele. Foto do meu cachorrinho. Pera aí que eu vou agradecer daqui a pouco. Ó, o nome do meu cachorro é Firmose. Não posso. Tenho Firmose. Viu? Pronto. E também nasceu meu filho hoje. Hoje de manhã nasceu o meu filho. Tá aqui, ó. É o menino de papai, é? Olha a caretinha que papai faz, olha. Parece o pai, muito obrigado, eu sou assim mesmo. Obrigado, cadê? Vamos agradecer. Bota o cor de rola. 14 meses de sub, falou. Tô puto aqui, um merda de um gordo estragou meu forro aqui de casa. Porra, como? Se não quiser trabalhar, vira o Portugal, mas não vem fazer merda na minha casa. Gordo chola, ele mandou. Como? O gordo subiu no telhado e quebrou o forro, foi? Que caiu na sua casa? Ô, meu querido, um abraço pra você, melhoras pro seu forro. Viu? Tamo junto, 14 meses. E obrigado a Dilma aí que mandou o áudio, forte abraço. É, bom dia. Cadê o bebê Biribinha? Olha ele aí no chat, ó. O emoji do neném. Deixa eu ver se eu tenho o GIF. Tem o GIF dele aqui. Deitado ainda. Pronto, ó. Faz parte do logo do programa. Churchill, achei que fosse outro tolete parado. Que mais? Ah, o meu filho. Não, ainda vou cagar hoje. Vou cagar hoje. Que mais? Parece o dono. Azamon falou. Bom dia, JDS. Bom dia, Rodinho. O Juninho não tanca ser pobre. Tá aí ele aí, ó. Cadê isso aqui? Já foi. Bom dia, Ronca e Fussa. Quanto tempo? Ink Sonic. Cícero, nem quero ver o filho do Portugal com a CBB. Ah! Vai nascer mais doente que o pai. Que isso, Cicinho? CBB não liga não, viu? Ele tem o crachá colorido, CBB, tá? Não liga pro Cícero, não. Ele tem... Como é que fala quando a pessoa tem... Que os políticos têm vontade de roubar, não. Foro privilegiado, é? Quando a pessoa fala o que quer. Autonomia. Autonomia. Churchill falou Firmose. Não posso. Tenho Firmose. O Cícero pode falar o que ele quer. Tá? É o forro, né? Que quebrou aí do boto cor de rola. Pronto, o Cícero tem o forro. Tá certo, CBB? Não liga pra ele, não. Luiz Vocal, bom dia! Matheus Gustavo, que mais? Que se encontra aí? Maria só incentivando vagabundagem, continue assim. Felipe RPH falou, é live esse horário é só pra vagabundos. Maria só para vagabundinhos, vai ser assim agora. Que mais que ainda não recebeu? O bom dia, pronto, todo mundo, né? Todo mundo? Muito bem. Lucena tá aí, seu merda. Vigi minha Nossa Senhora. O que bom. Bom dia, Lucena. Dangorel, Mu Silva, Arthur Astromet Droid. Pronto, todo mundo já foi devidamente citado. Ó, John 38. Sou trabalhador, senhor. Não, isso aqui é que você responde pra polícia, isso aí. Simon, tá aí. Autonomia do Brega, ele falou. É primo. Enantes! Bom dia, Enantes. Tá no carro? Estou no carro. Tô aqui indo para a Band. Aqui o Enantes, olha ele aí, ó. Ele falou, tô na cama. Ih, só pode ser três coisas se tá na cama. Ou tá doente. Ou transou sexo a noite toda. Epa! Ou o outro eu esqueci. Ou é preguiça. Está vagabundo. Na manhã de hoje. Qual é, Hernandes? Tá doente, tá vagabundo ou tá transando sexo? Vote! Vai, Brasil! Qual que você acha? Digite 1 para transando sexo. Digite 2 para doente. Digite 3 para preguiça. Digite 4 para todos de uma vez só. Ó, exclamação bet 1. Ah. Que será que o Hernandes está?
3. 3 é qual mesmo? Porque eu não lembro. 4, olha lá, 4. Eita puta que pariu, derrubei meu celular. 4. Também estou na cama, sementinha. Ai, cadê o Small? Cadê o Small? Eu quero gozar. Ele sabe disso, que você está na cama. Hein? Cadê ele? Ô, Sebentine, como é a relação de vocês dois? Entra aqui no Discord. Entra aqui na call. Eu quero saber se você é de verdade. Como é a relação? Eu quero ouvir, eu quero saber. A gente tem que saber, a gente tem direito. Ó, o Hernandes, paguei Uber pra levá-la. Eita! Eu quero gozar. Que isso, Enantes? Vou falar pro Kevin que a gente vai aí em dezembro. Vou falar pro Kevin, viu? Olha aí, Luciana, tá vendo? Que desgraça, né? Tem GF, Luciana falou. Não, é presencial, Luciana. O Enantes contrata as putas, eu acho. Né? Sozinho em casa, você acha? Morando sozinho no apartamento. Com 69 anos de idade. O saco empedrado. Não tem esposa. Não tem filho. Você não faria isso não, Luciana? Você puteiro do jeito que é? Toda noite uma puta diferente. Não tem filho pra pagar. Pra sustentar. Sobra dinheiro. Sobra... Eita, a gente tá falando do Enantes, né? Que falta de respeito, olha. Expondo a vida. Um abraço, Enantes. Desculpe, às vezes eu não sou bom da cabeça, não. Viu? Você me desculpa? Porra. Ó o Boto Cor-de-Rola. Contratando as dançarinas do Faustão. Elas estão no mercado, é? Quanto tá custando? Quanto tá... Ó, Enantes, sobra dinheiro, já forçou um pouco. Puta merda. Ah, sempre sobra um dinheirinho pra sacanagem, Enantes. Não vem, não. Cadê o funk? Ah, depois, Luciano. Esqueci. Bom dia, Martins. Olha, hoje a gente vai trabalhar de um emprego que não empregamos. Nós nunca trabalhamos nesse daqui. Este jogo, o Portugal viu e falou, TV, isso é a sua cara. Aí eu falei, cadê? Aí ele, veja. Aí fui ver, custava não sei quantos conto na Steam. Aí o que aconteceu? O caminhão caiu. Tombou o produto do caminhão. Caiu na minha porta o produto. Bateu na minha porta, eu abri e tava lá o jogo. Caiu do caminhão. Não vou gastar nada. E eu não sei se o jogo é bom. Se... O Portugal viu uma cena e tinha uma privada sendo desentupida. Aí ele falou, isso é sua cara. Só porque tinha uma privada. Eu quero ver se é bom. Se não for, o Portugal vai ser banido. Tá? É, ó, o Churchill falou que o nome é Kebab Simulator. Eu já tô com medo também. Dessa porra. Mas vamos, então prepara aí, prepara as aberturas. Porque vai começar! Agora! Vai logo! Diretamente dos estúdios da TV Maresol pra você, mais uma atração de foder. Maresol! Estamos ao vivo para todo o Brasil. Bom dia, Vral! Bom trabalho, meu querido! Tamo junto! Tô cagando, ele falou, ó, no trabalho, bom demais! Cagar no trabalho, aí sim! Cadê que eu ia falar? Clayon tá aí! A Sebentine disse: chamei o Small de corno! Mas que casal é esse? Ô, Small, bota ordem aí, Small!
Se a Sassá me chamar de corno, ah! Se a Sassá vir me chamar de um negócio desse, sabe o que eu faço? Nada. Não pode não, não permita não um negócio desse. Eu vou buscar uma aguinha que eu esqueci, peraí. Fiquem com o Enantes rindo, eu já volto. De volta para todo o Brasil. Maressol. Martins Hernandes ri com a boca babada. Ah, Sebentino só sabe falar palavrão, ó. Olha aí. Lá das Filipinas só fala palavrão. Que mais, que mais? Bucetini, Clayon falou. É, ontem a Sebentino tava mandando o Smal pôr o caralho na sinuca pra poder ganhar. Acho que não deu certo. Isso é o Smal que fica ensinando essas palavras pra ela. Olha, vamos ver se presta isso daqui. Eu não sei nem do que se trata. Eu não vou baixar, eu não vou testar jogo. Imagina, Deus me livre testar jogo. Tenho tempo não pra isso não. Cadê esse bebezinho que não quer sair? Aqui, pronto, fora, fora. Tem um volume, tem um volume. Quero só ver. Bom dia, Cucamonga. Se for ruim, o Portugal vai ser banido. Oi, oi. Já deu uma vertigem. É, até que é bonito, né? Não é feio, não. Ó, que é isso aqui? Eu tenho medo. Esse símbolo é o quê? Que porra é isso? Pode mostrar na live? Você é qual time, Lucena? Bom dia, Alighieri. Bom dia, Mark 595. Quanto tempo? Olha! Por que que o táxi do Lucena tá aqui dormindo? Porra, isso aqui é do foda-se o caminhoneiro. Olha lá os caminhão dormindo. Já tô com medo. É o escudo do Havaí. É o 15 de Toritama. Que espaçoso esse lugar. Quem é essa pessoa? Maria José! José, filho da puta! Oi, Maria José. É homem ou é mulher? Até rima. Tá carequinha, ó. Mostra o time de novo, pera aí, Luciano. Ali, ó. Ele anda assim devagar, né? Aqui, ó. Que time é teu, Luciano? Vê aí, é o central, é? Feio de rapariga. Deixa eu ajeitar aqui esse seu... Pronto, agora, agora. Aí, ó. Não sei não, não sei não. Bonito, parece a Vila do Chaves aqui, ó. Vamos ver. Será que é igual o da Lan House? Nunca mais a gente foi na Lan House, né? Temos muitos empreendimentos agora. E já faz um mês que a gente fez a live do Pequenos Trambiques, Grandes Maracutaias, lá na academia. Cara, já faz um mês. O tempo passa muito rápido. Ó aqui, caminhão muito bem feito, né? Caminhão bonito. E eu vou fazer o quê? Vou pra onde? Tem um violãozinho tocando. É o Málaga da Espanha, a Luciana diz. Você inventou agora isso aí, Luciana? Nem existe. Sebentino, eu não dormi. Por quê? Tava fazendo sacanagens. É? Sacanagens virtuais com o namorado. Era Sebentino. Ei. Escúchame. Tenho alarma contratada. Como tu, quando entra no ponga código, me chamam a mim e dão por saco. Porra, é isso? Sim, tipo na alarma. Porque aqui neste barrio safado. É muito rapucha. Que porra, isso é a Sebentini falando. Ah, não te dicho. Panela alarma derecha. Quinta alarma.
Marque 595 assinou o Maresol Premium. Dou uma sumida às vezes, mas não posso deixar de vir ficar em dia com o teu cu da felicidade menor que 3 um ano nessa desgraça. Melhor pior live do mundo do menor que 3 menor. Marque 595, um ano de sub! Obrigado, meu querido, por aguentar tanta merda, por engolir tanta porra calado aqui, por aguentar tanta coisa por trás. Tamo junto, Marque. Marque 595, não suma. É, a Sebentino falou, eu trabalho. Você trabalha de quê? Você vai ser entrevistada hoje. Eu ainda acho que você é um fake do Small. Tem como trocar de câmera? Olha, eu! Ah! Sou eu, vazou! Olha, ele não olha pra câmera não, ele é tímido. Eu quero saber o que é pra fazer. Faculdade. Ué, você trabalha ou faz faculdade? Se decide. Opa, posso entrar? Já entrei. Tô com medo. Oi. Ai, não. Tão batendo punheta, ó. Tão se comendo, alguém tá comendo. Sexo! Eu quero gozar. Meu Deus do céu. É sexo mesmo isto? Ó. Opa! Eu quero gozar. Para! Tira que eu vou cagar! Tira! Tira que eu vou cagar! Aí, vaquita, que fica. Tem uma vaca! Eita, tô escutando passos! Quem é que tá saindo? Olha! Saiu, ó! De dentro do quarto! Já gostei, será que tem como entrar? E aí, vocês querem que eu invada o domicílio para flagrar o copulamento, sim ou não? Sim! Devo? Defelson pergunta, o Enantes era a vaca, que isso? Epa! Será que eu entro, hein? Ai. Esse Maresol gosta de tomar sol... Na praia, beijinho da nega falou, não, eu tomo sol no saco. E o Lucena toma no cu. O que bom! Invada, então prepare, tire as crianças. Olha o barulho, ó. Eu vou escutar de perto. Olha da. Ah! Tem porco! Ela falou no culo, não? No culo, não. Aí o cara falou, então por onde ela foi? O culo, não. Abre aqui. Não dá. Ah! Vou arrombar. Pera que eu vou arrombar. Já tem alguém sendo arrombado lá. Ah! Virgem minha Nossa Senhora. Estão cantando parabéns, parabéns. Puta que pariu. O que bom. Bom dia. Ah, não dá. Ó a cama, ó, nheco, nheco. Que tristeza. É, por que diz que tá open? Jogo mentiroso, queria invadir lá. Tem até vaca. Porra. Então vamos embora. Só tem um quarto. Ó, o Cablar. Bom dia, avó. Era sua avó lá no quarto, era, Cablar? Bom dia. Ela era qual? A vaca ou o porco? Esse mapa é muito estranho.
Church, ainda bem que eu tô de fone. Ah, isso daí você, na hora que for mostrar pra sua filha a live, Church, eu tenho que cortar tudo, né? Tem que fazer o compilado. Não esqueça de tirar essa parte, não. Quem assiste com os filhos aí, não pode. E aí, Cabla, bom dia, seu bucetudo. Live de manhã é tranquilo, né? Não tem... Eu tô reparando. Deixa eu ver aqui. Que aquela mundiça chata que fica... Ai, isso não. Ai, isso não. Não está presente. O que que tá acontecendo? Deixa eu ver aqui. Hoje tá o pessoal bom. Hoje tá o pessoal normal. A gente tá conversando normal. Tá interagindo. É porque tem pouca gente... Ah, então esse é o segredo? Ah, eu sei por quê. Ah, eu vi agora. É porque o Mo Silva tá em live. Ah! O Mo Silva está... Ele está estragando o nosso público que é deficiente mental. O nosso público que é imbecil. Ficam tudo lá. Aí lá é tudo certinho. Lá não pode isso, não pode aquilo. Aí vem tudo... Querendo aplicar as regras aqui, aí eu esculhamo todo mundo. É o Mo Silva que tá... Tá vendo? Não quero raid, não. Fiquem lá. Estragou o nosso público. Ó o Mo Silva. Ó o seu primo aí, ó. Mo Silva. Hoje, só os trabalhadores e homens e mulheres de bem. Obrigado, desgraça. Legis, ou seja, os busólogos são as más influências, o Legis falou. Tá vendo? O problema de tudo é... Que isso? Meu Deus! O que porra é isso aqui, hein? Herbal. É o Kevin. Cadê o Kevin? Cadê ele? Eu tô preocupado com o nosso amigo. O que que eu faço? Oi! Por que que eu não tô conseguindo mexer aqui? Ele me paralisou. Que merda que esse cara tá fazendo? Quebrou a câmera do jogo. Ué. Aperta 1. Aí, ó. Sou eu. Ué. Interagir. Quebrou o jogo. Aí, apertei 1. Porra, pra que que eu vou mexer nas coisas? Nossa, olha a notificação que chegou aqui, ó. Puta que pariu. Meu celular é muito aleatório. Ó a notificação. Suplicy entrou para o Telegram. Eu tenho contato do Suplicy. Por algum motivo. E agora, em 2024, que ele entrou pro Telegram. Alguma coisa ele tá planejando, né? Chama ele pra live. Ah! O que você anda conversando com o Suplicy? Os rumos da humanidade, Churchill. Eu, Suplicy, o Jorge Soros. Como que tu tem isso? Nem queira saber. Eu já coloquei no grupo do Zap da antiga Rede Metrópole a Dilma. Eu já coloquei o Bonoro. Já coloquei o Suplicy. Que mais? Eu tinha o... Ou eu tinha o Telegram do Levi Fidelix. Tá morto, né? Já tá morto. Eu tenho muitos contatos. Bom dia, Cecilu! E agora? Pera aí, que tá escrito aqui, né? Diálogos de resposta. Ai, não acontece nada. Apertei Tab. Qual é aquele que tá escrito movimento ali, Brasil? Qual é a tecla que tem ali? Não é 1, não. Eu tô apertando 1. Olha aqui, 1 troca de câmera, meus queridinhos. Tá bom? Olá, amigo. Olha lá. Tô apertando. Tem que dialogar, eu acho. Olha lá. Aquele movimento lá embaixo, lá embaixo. Tem qual tecla? Não tô enxergando, não. Também vocês não vão enxergar. Tá muito pequenininho. Parece estar sem nenhum botão. Quebrou o jogo. Vendo as configurações. Tem como... Aí, ó. Cara, que menu é esse? Que menu simples, né?
Não tem problema, não. Eu não jogo menu. Não tem nada a ver. Olha lá, olha as configurações. Épico, cinematográfico. E carro. Ué, carro. Volta. Eita. Porra, ele não quer interagir. Olá, amigo. Olha lá. Jogar objeto, não dá. Tem que clicar aqui. Olá, amigo. Ah, era pra clicar! Mano. É o quê? Não. Que porra que eles estão falando um com o outro? Seu tio Youssef? Ué? Jogue ni moletom, nina, bro. Ema! É cearense! Ema! Vai jogar um Rocket Vima! Eba! Eu sabia! Não posso. Tenho firmose. Aí que é isso aí, Má? E essa cadeira bonita aí? Bom dia, coroninha! Tudo bom? Ai, tô me hidratando aqui. Diferente do Kevin, eu ainda tenho água. Tudo bom, coroninha? Ele tá falando como se tivesse Parkinson, o Léo falou. E agora, como é que eu saio daqui? Tem que ficar falando com ele? Investir nas moedas. Ih! Cearense do Bitcoin. Mano, voy a vender todos los colores que tengo y me voy a comprar un Lambo. Parece, sabe quem falando? Aquele, o Senna do Pânico, lembra na rádio? Aquele, ó. Pero, bro, de mi entrada, vivo. Ó, igualzinho, ó. Eu achava muito estranho, porque aquele cara falava um monte de coisa, nada com nada, e o povo no estúdio ficava sério, ficava olhando pra ele com uma cara de pena, assim, acho tipo, não vamos zoar, não. Mas eu na minha casa ficava, pô, tira esse cara daí, merda, que cara chato. Botava aquele Senna lá do Pânico, por onde anda? Ninguém sabe por onde anda, ele era o Alighieri do Pânico, né? Por onde anda? Tá igualzinho. Tu sabe, irmão. Ah, tá bom. Tem como bater nele, não? Corpo, irmão. Que saco. Como é que tira isso? Não consigo sair. Porra. Enantes, ainda por cima colocava um delay na orelha dele. Sério, Enantes? Que fazia ainda uma sacanagem dessa pra ele ficar mais doido? Ah! O Enantes sabe de uns segredos, né, que a gente não sabe, ó. Que foda. Vou fazer isso com o Alighieri. Pra ele ficar mais doido. Botar o Cícero no, como retorno do Alighieri. E o Alighieri no retorno do Cícero, pronto. Legios, o Senna, eu acho que tinha alguma coisa e o Emílio devia botar delay no fone de ouvido dele. Ah lá, ó, pra ele ficar todo bugado. Igual o Confuso, né? Confuso Sobrinho também era assim. É, Brasil. Fiquei preso aqui. Não sei mais como faz. Acabou o jogo. Esse cara chato. Não tem nem onde clicar. É o fim da live. Um abraço a todos. Ai, não tenho o que fazer. Ninguém sabe mais nem o que é pra fazer. Já não tô enxergando esse último botão aqui de movimento. Aqui, ó, onde tá o mouse. Não sei. Chula, nossa melhor amiga! Chulinha! Vai ficar clicando nisso aqui? Até quando? Olá, ah, ele morreu! Ele morreu! Yeah! Ele morreu! Yeah! Ele morreu! A Chula falou que é o tio Paulo! Vamos pegar empréstimo. Vai, seu filho da puta, nunca mais eu falo com você. Que trabalho. Vou pegar sua faca. Tem como pegar? Olha! É agora que ele vai ver. Tem como matar, tem? Vem aqui na jugular. Olha aí, ó, o jogo do jeito que eu gosto. Eu gosto de violência. Eu gosto de... Vem aqui, vem que eu vou. Ai, toma. Olha, tá atravessando. Como é que... Não dá pra esfaquear. Que pena. Mas eu vou levar a sua faca. Tem como pegar a outra? Eu quero as duas. Eu sou guloso, eu quero as duas. Não dá. Tchau. E esse shortinho do Dr. Tedros.
Ainda vou esquentar a faca. Olha a faca! Pronto. Por falar em olha a faca, Morius continua expulso de toda a minha vida. É o fim da amizade Marisol Morius. Ontem ele tentou derrubar a live. Vocês viram que ele mandou beat com coisa que derruba a live. Não tem volta, não tem mais volta. Pau no teu cu, Morius. Por isso que hoje tá uma paz aqui. Só gente de bem, tá uma paz. Foda-se, Morius. Mais um morto, sim, agora vamos enterrar. Jéssica, usa a faca pra abrir o puteiro. Olha isso, faltou, tinha faltado banir isso aí mesmo, coroninha. Ele não veio, ele não viu isso aí não. Ah! Eu, Morius, tem várias contas. Bane essas contas tudo. Muito bem, coroninha. Bicho burro, né? Ele nem tinha reparado. Vamos ver. Olha! O puteiro de novo aqui, ó. Tá aberto. Que isso? Vamos entrar, que eu quero sacanagem, violência e sacanagem. Aqui de novo. Ah, aqui eu já vim aqui, né? Tem como abrir com a faca? Duvido. Poxa, ó. Eu tenho o lume limpo que podia. Ó, corona, você tá aqui, ó. Ó. Corona, corona, e com uma alergia que só pode apoiar vinagre. Ai! Ah! Mora ele poxa. Ó, chula, você com chulo, ó. Vale? Porque eu sei que quanto que ele não dá uma. Eu quero gozar. O aputinho vem quando entra, a la izquierda cocina, muito porta saliendo para el crono. E a la derecha, para el baño almacén. Aí, vaquinho, não abre. Que não me la li, aí eu ter meio passado uma cocina no almacén. Tem até porco. A carinha dele. Já me disse tu madre que manda. Ó, tu madre? Manda corona que não tá curta da seu queba. Tão brigando. Não tá curta da seu queba, mesmo nascido, aí tchau la coelha de queba, velho. Caralho. Porra de jogo aí. Eu te vou aplicar. Filha da puta estúpido. Opa! Anda, entra no almacen e te espera que te digo. Abri. Pô, esse jogo até que é bonito, né? Ô, de casa. Alguém pra me atender aqui? Isso é uma padaria? Olha, é um bar. Oh, que escuridão, tem como acender aqui? Acende pra mim. É aqui? Oi! Eu aprendi a acender luz naqueles jogos de casa, né? De reformar a casa. É, já é um grande passo. Cabla, aparece o som de pedra da Maresol. Bom dia! Vou fazer um áudio desse da sua avó, Cabla, falando... Ai, tira! Tira que eu vou cagar! Bom dia! Vou fazer, viu? Aguarde, aguarde. É, Alighieri, se tiver cavalo, já sabemos que é o puteiro da Mônica Matos. Que isso, Alighieri? O Alighieri chegou tão puro aqui e tá saindo puto. Como é que ele sabe quem é Mônica Matos? O Alighieri está corrompido, meu Deus! Chula, fazendo chulinhos, como diz a Sassá, exatamente. Está providenciando. É, cadê aqui? Chuca Miranda. Cadê? Bloqueou no zap? Bloqueei o Morius no zap. Tentou mandar o ventilador alemão. É, nem queira saber. Não vou começar a abrir minha boca aqui, não. Senão... Deixa como está. Esse merda desse Morius. Mônica Matos? Sim, procura aí, bota o cor de rola. Procura aí, ela... Como é aquele esporte que tem equinos? Como é que é? Hipo, não sei o quê. Como é que é? Hipismo. Ela é uma atleta de hipismo, Botucô de Rola. Pesquisa aí, Mônica Matos Cavalo. Aí você vai ver. Ela ganhou 3 medalhas de ouro na Olimpíada passada. Não sei se esse ano ela vai competir, não. Acho que vai. Procura aí pra mim. Se ela vai. Não tô podendo abrir agora aqui, não, o navegador. Ó, o Boto Cor-de-Rola falou, meu Deus! Ah! Eita, apertei um botão aqui!
Eu acho que esse jogo foi feito no mesmo coisa que fez o Tem Tesão. É mesmo, bem que eu tava reconhecendo essa fonte aqui, ó. Fizeram no jogo do Tem Tesão. E da Rinha de Galo. Ah! Bem que eu tava conhecendo. Que foda. E aqueles NPC na rua. Aquela véia careca, vocês lembram? É igualzinho do Tem Tesão. A rua agora tá deserta. Tá vendo? Que saudade do Buba BR. Chula, e os aplausos aqui, Chula. Felipe RPH disse que ia pesquisar escondido, achou? E olha só quem está no chat. Prepara aqui a trilha. Parabéns, Pedrinho 009, conhecido como o Fanboy do chat. Parabéns. Agora eu quero comer o seu bolo. Tá vendo? Foi expulso aí o Morius. Eu estou precisando de um novo Morius, Pedrinho. Mas na hierarquia é o Delotus que vai assumir o posto, porque ele já tá há mais tempo. E aí você vai ser o novo Delotus, Pedrinho. Você vai tomar o lugar dele e o Delotus será o novo Morius. Certo? Tá bom? Então meus parabéns, feliz aniversário, muitos anos de pica, muita saúde anal pra você, pra toda a sua família, pra quem for da sua família, pra que a sua voz deixe o Kevin de pau duro por muitos e muitos anos, e que você compareça nessa live, nessa pocilga, por mais, deixa eu ver, 2 dias, tá bom? Você que tá aqui nas lives... O Pedrinho 009 estava presente na chegada do José, tem no chat lá. Ele estava no dia, num dos primeiros episódios do Foda-se o Caminhoneiro ao vivo, quando o caminhão tombou e saquearam os cozinhos virtuais, lembram? O José com aquele microfone, aí, os cozinhos, José, os cozinhos virtuais, José, que infantilidade do caralho. José, filho da puta! Aí se você olhar no chat, tá lá, Pedrinho 009. Ele viu tudo aqui. Ele viu tudo o que aconteceu aqui. Tava ele e o Cabá. O Cabá também é um velho do caralho. E o Biruta. Pronto, os três mais velhos. Ó, o Corona disse, saquearam o dele, inclusive, o seu cozinho virtual, Pedrinho. Os cozinhos virtual. Lembra um momento foda esse daí? Então, meus parabéns, Pedrinho. Você é um cara legal. E tá presente nessa merda esse tempo todo, então você, querendo ou não, é especial. Parabéns! Mareçal! Seu merda! Com seu sorriso, feliz aniversário, meu amor! Muito bem. Vamos comemorar nesse bar aqui. Bom dia, Forja Arte! Ele tava quando o homem pisou na lua, o Legios diz. Pisaram no Lucena? Porra. Cecilu disse, suplente de viado. Opa! É uma fila, né? Tá um atrás do outro. Bom dia, 1, 2, 3, CTF. Boto cor de rolo. Eu pensava que essa menina era a que trabalhava no CQC. Quem? Tá doido? Você tá falando de quem, porra? TV, vou tomar uma cerveja com o Enantes em breve. E o Enantes sabe disso? Não vá não, Enantes. Isso aí é um maconheiro, ele vai te esfaquear, Enantes. O Enantes não sabe dizer não. A Mônica Matos. Você pensou que a Mônica Matos era aquela do CQC? Ah! É, CQC é cavalo que caga. Cavalo que caralhão. É o CQC. Porra, eu às vezes eu me sinto filho da puta de apresentar essas merdas aí pra pessoas inocentes.
Boto cor de rola, não sabia quem era a Mônica Matos. Churchill, pode ser também, vai que a outra gosta. Não! Para com isso. Cadê? Deixa eu ver aqui o Marebar. Está aberto o Marebar. Muito obrigado, de nada, Pedrinho. Agora vá a merda. Vá a merda e suma daqui. Que eu faço? Vou ficar com essa faca aqui, ó. Olha. Cafeteria. Tem sacanagem nesse jogo. Porra, isso aqui é o tentezão. Ó a mesa. A textura da mesa, igualzinho, ó. A mesa dos pêssegos. Puta que pariu. Que isso? Um repolho? Por quê? Alface? Por quê que tem um alface? Vou pesquisar para um trabalho da escola. Pode pesquisar, meu querido. É biologia. Cadê o Enantes? Vai sair com o maconheiro? Por que, Enantes? Ele te obrigou? Porque o Maresol tá com uma faca na mão, com uma clara intenção de cortar o braço. Porque eu virei emo. Aqui, vamos abrir. Abre aqui pra mim. Opa. Ai, merda. Porra, aqui é a rua? Não tô entendendo o que é pra fazer, não. Até agora a gente não trabalhou. De nada nisso. Oi! Cara interditado. Mictório interditado. Aqui pia com duas torneiras. Privada, cocô. Bosta! Fezes. Tem como mijar? Gostaria de mijar. Isso, pisa. Tem como pegar esse papel? Não tem nada. Não tem como fazer nada. Aqui é só de enfeito. Aqui. Acontece porra nenhuma. Só um banheiro de enfeito. E agora? O que que eu faço? Ninguém, é bom que ninguém aí no chat entende desse jogo. Ninguém nem sabia que existia. Nem eu, inclusive. Foi o Portugal que me indicou. Eu já estou pra banir. Ó. Tem como beber? Interage aí. Que isso? E agora? Olha, agora dá pra entrar no quarto, ó. Vamos ver o que que tem no quarto. É aqui. Onde é? Onde é? Olha, olha, olha. Ai, meu Deus. Eu vou entrar. Preciso eu morrer, virar um fantasma pra entrar. Vamos, agora. Tá escuro. Não tem nada. São espíritos transando. Ah, acabou com a nossa fantasia. Não tem nada. E agora, como é que desfaz isso? Estraguei o jogo. Eu não sei o que eu apertei. Puta que pariu. Alguém ajuda. Opa, que foi isso? Fim do jogo. Vamos ficar só passeando no mapa. Olha! Voltei pra realidade. Ó, o problema é essa lata aqui. Não quero, joga fora. Tem alguma bebida que leva a pessoa pra outro mundo. É, porque os minions estão fodendo, que isso? Na verdade, no quarto só tinha um PC ligado com a live da Maresol, Churchill disse. E a dona Iracema lá. Bom dia! Bota essa buceta! Que jogo horrível e perfeito pra jogar, Maresol. Isso aqui é a cara da Maresol, né? Jogo só pra ficar olhando, não tem nada pra fazer. A gente já jogou cada merda aqui. Busque. Opa! A que põe yogur, e quando la tenga, va a la mesa de almacén. Olha, e como é que eles falam? Para abrir. Para abrir. Quita cinta e abre caja. Não foi não difícil, tudo fácil. Clique com o botão esquerdo em objeto para pegar. Não vai me dizer que isso aqui ainda é tutorial, não. Não me diga isso.
Pronto, peguei. E agora? Você quer o que agora? Que porra. Caixa com batata frita. Tá ensinando a fazer kebab. Eu não sei nem o que é um kebab. Não sei nem o que é. Olha aí. Porra de caixa. E agora? O que, que eu faço agora? Obrigado, desgraçado. O Dan falou. Bosta. Kebab é um salgado que parece um toletão de merda, boto cor de rola. Ah, então deve ser gostoso. Quem, já comeu, Chula, isso aí? A Chula que é tão viajada. A Chula que já foi pra todo lugar, até pra Toritama ela já foi. Já comeu, Chula, kebab? Olha ela rindo. Sim ou não? Queria virar essa mesa. Salgado da terra do Celso. Nunca comi. A Chula nunca comeu. Então ninguém mais comeu. Bom dia. Ivan Koenig. Seu bucetudo. Por que, que você foi no privado do Morris perguntar o que ele fez? Você é investigador criminal, por acaso? O Morris falou coisa que não pode derrubar live. Aí você vai e quer saber pra quê? Pra derrubar também? É uma quadrilha, é? Deixa de ser fofoqueiro. Aqui eu sei de tudo. Não adianta agir escondido. Sim, sim, uma porra. Merda. Conori brabo. Eu já comi. É tipo uma tapioca com bastante coisa dentro. Ah, é tipo um taco. É? Será que eu consigo jogar isso aqui dentro da privada? Olha, ainda bem que eu não paguei nada por esse jogo, viu? Se eu tivesse pago, o Portugal ia ver. Tem nada pra fazer nisso. E tá desnivelado o banheiro. Ah! Era que eu quero jogar aqui. Porra! E a divisória é um pedaço de madeira, agora que eu tô vendo. Esse jogo se passa aonde? Será que é Toritama? Olha, em câmera lenta, ó. Ah! A parte mais divertida do jogo é ficar jogando coisa na privada. É impressionante. Vai, eu faço o que agora? Que isso? Ah, olha a fonte do Tentesão! Ah! Inclusive, estou pensando em fazer mais um programa Tentesão. Eu acho que no sábado, hein? Que é a véspera do Dia das Mães. Acho que eu vou botar só perguntas sobre mãe. No sábado, vem aí. Tem coisa também que eu esqueci. Porra, tinha um negócio pra fazer, eu esqueci. Depois eu anuncio, depois eu... Viu? Vem aí, tem tesão. Boa tarde, protótipo satanista. Mu Silva, esse jogo se passa em Alagoas, grande na Paraíba. Não, que nesse jogo tem privada, não é não, você errou. É... Salubre que nem o Oriente Médio, boto cor de rola disse. Bota no iFood. Que mais? É tipo podrão? Acho que não, Cícero. Podrão é uma arma química. Mark, pensei que pro Morius derrubar a live era só mostrar uma foto. Não, ele já mostrava a cara nas próprias lives dele. E nunca caiu. O povo que ia embora de medo. O que mais que eu não li? Fui banido logo em seguida. Lógico, você vem atanasar, ô Ivan Koenig. Chula, pra mim parece que é a véia babenta que o José reclama. O quê? Cadê? Kebab é churrasco grego, disse o Luiz Vocal. Pronto, já descobrimos. Vocês são cultura, né? John 38, você sempre faz live nos sábados que eu trabalho. Ah, então eu vou deixar de fazer. Meu, não vai ter mais live sábado porque o John 38 trabalha, Brasil, ó. Tá certo? Nunca mais vai ter. Deixa eu ver o que é pra fazer aqui. Receita. Iogurte. Aneto. Que porra é um aneto? Pimenta. Oi? Que porra? Que porra está havendo? Tá, e agora?
que eu faço agora? Não tem nada explicando. Porra, aquele joguinho lá da fazenda era tão bom, o porquinho me ajudando. E aqui não tem nenhum bicho pra me ajudar. O porco tava transando lá. Bom dia, Bruno Shizaki. Cadê? Tem que comprar esses itens e fazer a receita. E onde compra? Primeiro eu gostaria de sair daqui dessa tela. Liga pro Lucena. Ô porco, vem aqui, porco. O que bom. As pessoas estão morrendo. É tempo de estender a mão para a vida. Como é que eu saio? Sai desse bar. Eu queria sair da página. Não é ESC não, eu tô apertando ESC. Deve ter uma quitanda. É mesmo, né? Vamos procurar. Mas primeiro eu quero sair daqui. Já tô apertando todos os botões. Alt F4, não! Ah! Não, eu não caio mais nessa. Até ontem eu caía, hoje não. Tá tudo na dispensa, o Jesg disse. E como sai? Que jogo, filho da puta. Tem um X vermelho. Aqui? É mesmo! Põe uma música animada. É mesmo, esse violão tá um saco. Pera aí. Mas vocês também reclamam de tudo, né? Puta que pariu. Pronto. Muito obrigado, quem falou do X, eu sou cego. Sou cego de dois olhos. Que toca grafite, o quê? É mesmo, já sei, ó. Boa, Martins. Tem uma playlist boa do grafite. Combina. Aqui, ó. Vai. Grafite! Já começa com explosão. Som de explosão. Deixa aí. Vou colocar o celular pra carregar aqui. Pronto. Olha eu de chinelo. Olha eu aqui pra quem nunca me viu. Eu sou assim. Eita porra! Eu sou assim, ó. Ah, agora dá pra ver. Olha, essa música parece pornô dos anos 80 que passava na Band. Grafite. Aê! Sucesso. Aqui. Agora combina. O som ambiente. Olha o monitor. Tem como ver o que tem, não tem como ver. Vamos lá então. Produtos. Iogurte. Varão vermelho. Que isso? Aquário. Olha. Red Bull. Red Bull seta. Tem umas latas aqui. Cadê o iogurte? Caixa com pão. Isso aqui é o pão. Pão. Foi aí. Eita porra, caiu no chão. Que ambiente bonito, né? Bom dia, Batroz. Meu querido Batroz. Isso aqui é o molho. Aqui, ó, iogurte. Será que risca ali na... Podia riscar, né? E eu faço o que agora? Rolo de papel. Que musiquinha boa. Caixa com pimenta. Ah, já tá tudo aqui mesmo.
Que isso? Batata frita. Se a vigilância sanitária chegar aqui. Pronto, peguei. E agora? Muito complicado esse jogo. Olha aí. Põe. Pronto. Muita complicação. Deixa tudo na cozinha ou algo semelhante. 1, 2, 3, CTF entende desse jogo, é? Então achei alguém que me ajude. Chula, daqui a um minuto a TV vai enjoar da música. Eu já tô já! Tira! Pronto. Vamos ver o que é pra fazer. Pimenta. Ó, 1, 2, 3 falou que é pra deixar na cozinha. Então vamos tentar algum progresso nessa merda. Já não tô gostando. Olha! Que lugar limpo! Peraí, daqui a pouco explode uma bomba aqui com essas músicas. Bomba eu vou soltar já já, que eu tô com uma vontade de cagar tão grande. Deixa tudo da receita aí, beleza. Obrigado por me ajudar, meu querido. É aqui mesmo que deixa, é? Tá, tá aqui o pão. Ah, olha. Tá bom, então vamos lá buscar o resto. Essa é boa! Vamos ver, vamos ver. Põe também tudo. Porra, vai, fica aí mesmo. Quem mais que tem? Aneto, o que é um aneto? Bom dia, Pedro. Ô, Celso. Coração, Celso. Quem sabe o que é um aneto? Será que é o craque Neto? Batroz disse que é veneno. É? Vamos procurar. Deve estar na dispensa, 1, 2, 3 falou. É, mas eu queria saber o que é primeiro, né? Alface. Olha. Cebola. Limão. Só tem 4 limão. Que pobre. Que isso? Batata frita. Nunca ouvi falar, nem eu. É bomba. Cianeto é veneno, a Chula disse. Qual é esse trambique? Eu ainda não sei até agora, ô Pedro. Eu não sei o que a gente tá fazendo não, até agora. Um emprego novo, uma tentativa de emprego novo. Ó, não tem esse tal de Aneto. Nem a neto, nem a filho. Não tem porra nenhuma. Tem mais coisa aqui em cima? Ai! Isso é um vibrador? Será que eu vou... Olha! Remédio, tarja preta, azeite, vinagre, pimenta... Aneto, achamos! Olha que diabo é isso! É chumbinho! Pra matar rato. Tem urânio enriquecido. Se for, aqui acho que é o Paquistão, viu? Pelo cenário tá com cara de Paquistão, então tem. Achei. John 38 disse, só lembro do Buchinchei. Essa música do Buchinchei. Porra. Cadê o outro negócio que eu trouxe? Não tava aqui não? Ladrão. Porra. Incrível como tudo relacionado ao Oriente Médio usam filtros amarelados e sujos, Albatroz. É só o filtro que é sujo, viu, Albatroz? Só o filtro. Vai, próximo. Pimenta. Já tá ali. Já vou vendo o que mais que tem aqui. Pimenta, sal, né? Azeite de oliva.
Pior que tô trabalhando aqui, se não ajudava. Ah, não tem problema não, 1, 2, 3 milhas. Não tem problema não, fique à vontade. Aqui azeite. Ele só pega um de cada vez. Pronto, vai. Tem pressa não, tem pressa não. Deixa tudo aqui, ó. Vou jogar lá. O que mais? Ao som de grafite do Oriente Médio. Limão, alho e sal. Eita porra, a vontade de cagar tá aumentando. Aqui limão. Habibi! Aí o limão. Parece uma bolinha de ping-pong quicando ali. Que isso? Cebola, precisa de cebola. Limão, alho, sal. Já olhei 3 vezes isso e esqueço, sou muito burro. Ó, tá tremendo, ó. Eu quero saber como é que eu faço pra preparar o prato. Vai. Que nem filme do México, boto cor de rola. É afrodisíaco. Deixa eu ver. Pergunta: o Péricles caberia nesse espaço de armário aí? O Péricles tá emagrecendo, não tá? Eu vi isso daí. Agora ele tá pesando 240 quilos. Tá emagrecendo o Péricles. Um abraço, queremos você aqui, Péricles. Se couber. Essa aí é a barraca do rato da live do Enantes? Eu não sei. Eu não sei de coisas internas da live dos outros. Eu não assisto o Enantes não, infelizmente. Não sei do que você tá falando, Albatroz. Um abraço. A única coisa do Enantes que eu sei é isso aqui, ó. Tem kebab de estrogonofe de gato, Matheus de Sá pergunta. Até agora não vi nenhum bicho, né? Só vi bicha. Hoje é aniversário do Pedrinho. A mais nova bichinha do chat, deem parabéns. Aqui, pimenta, limão, alho e sal. De novo, já li isso de novo. Teu cu, ele disse. Olha que bicha desaforada. Já levou todos os ingredientes? Já. Já peguei todos. Agora é só preparar. Como é que prepara? Eu joguei tudo aqui, ó. Não vê porque já tá na panela. Os bichos. E agora? Que porra é isso? Ah. Eita porra, o alho caiu atrás da mesa. Já sei. Aqui é pra fazer o churrasco grego, né? O beijo grego. Vamos tentar preparar isso aqui então. Porra, Portugal viu esse jogo e falou: TV é a sua cara esse jogo. Por acaso eu sou árabe? Até agora eu não entendi. Vou banir o Portugal. E agora? Ninguém sabe jogar isso. Como é que eu coloco esse ingrediente? O pão parece um vinil. Se jogar pela janela, ele volta. Olha. Eu não sei utilizar. Deixa eu ver se é tab. Não é tab. Agora fodeu. Habibi. Porra. Quer saber de uma coisa?
Vamos para outro empreendimento. E o Portugal está banido. Vai tomar no cu, Portugal. Que jogo ridículo. Ainda bem que eu não paguei nenhum centavo. Caiu do caminhão. Vamos agora dar uma visitada nesse aqui, ó. Ah, esse aqui. Jéssica Guimarães, só o seu, estava lendo um livro e faltou luz. Eu li como no escuro. Mais uma vez, parabéns ao grande prefeito Dedé pelos 10 anos de emancipação. Prefeito Dedé. Um abraço pro prefeito Dedé. Olha, essa é boa. Chegamos no nosso empreendimento. Só pra ver como é que tá, né? Que eu sou um empresário. Academia Mamãe Sofreu! Deixa eu trocar a categoria. Gin. É mesmo, o Batrosa lembrou de um empreendimento nosso, né? Que tá abandonado, que é a de demolição. É porque eu sou muito burro, eu não sei jogar direito. Olha, o logo ficou ali na placa, né? Que foda, vocês acertaram. Depois eu vou estudar melhor esse jogo aí, Batrosa, de demolição. Porque ele é meio difícil, né? Eu fico uma hora pra achar as coisas, eu sou muito burro. Será que já consertaram o multiplayer dele? É mesmo, né? Vamos ver depois. Chegamos na academia. Olha o meu cachorro. Cabeça do meu pau com firmose. Não posso. Tenho firmose. O nome do cachorro. Que isso? Olha! Que bonitinho. Parece que ele foi cheirar o asfalto. Olha a carinha dele, ó. A carinha dele. Vamos ver como está a nossa academia. Pra quem não sabe, abrimos esta academia na live passada. Vamos ver como é que estão os clientes. Olá, meus clientes. Não tem nenhum. Tá tudo destruído. Gozaram no chão. Aqui o Lucena malhando, ó. Lucena fazendo exercício, olha. O lixo aqui. Tudo fodido. Gozaram no chão. Cuidado, cachorro, vai pisar no gozo. Chegou, ó, tem gente. Caralho, uma fila enorme. O povo dormiu aqui. Olha, nem quebraram o supino. Puta que pariu. Uma caixa aqui. Que é isso aqui? Lixo. Toma. Como é que eu... Porra. Os caras estão trazendo lixo aqui. Olha! O saco de lixo perto dos copos. Se a vigilância sanitária chega aqui, eu tô fodido. Os banheiros. Ah! Que povo porco! Olha isso aqui! Foi tu que colocou esse saco de lixo? Foi eu, Légios! Deixa eu ver o outro banheiro. Aqui tá limpo, ó. Esse aqui é o banheiro dos homens. É? Obrigado, desgraça! Banheiro dos homens, aí, ó! Ah, não, é das mulheres! O banheiro das mulheres é mais limpo. Porra, os homens são muito fedidos. Aumentaram a academia daqui pra 70 conto, o Batroz disse. Puta que pariu. Olha a fila! O tamanho. Ai. Eu quero gozar. Vou colocar trilhas de academia, peraí. Peraí, grafite. Grafite Academia, será que tem? As gostosas. Deixa eu ver.
As melhores, pronto. Música de malhar. Aí. Não, essa não, essa ninguém aguenta. Por que que tá, tô escutando barulho de dinheiro? Agora. Música de malhar. Oh! Eita! Cliquei no jogo. Desculpa. Para de ir embora. Espera que eu vou fechar aqui. Como é que... Não pode fechar. Sou obrigado a atender. Vai, você. Quero registrar. Associação. Classe baixa. Vai, pobre. Vai. Fora daqui. Próxima. Academia Mamãe Sofreu, bom dia. Deixa eu ver quem tá no chat aí. Treino com som de zoada de helicóptero. Ele falou zoada é cearense, hein, Boto Cor de Rola. Cearense, vamos rir. É, pode meter um Alok Linkin Park, versão eletrônico. Não, credo. Não, aqui é só música, só toca música. É, pique Juliana Bond. Marisol tá confundindo homem com mulher. Ué, não é natural? Não é natural não isso? O que mais? Légio, já dá pra montar uma feira da Sulanca. Com essas roupas. Meu Deus. Padrão. Quem aí malha? Quem faz? Quem agora é treina que fala, né? Quem treina? Quem aí do chat? Quem não é sedentário? É melhor perguntar assim. Quem não é sedentário? Eu? Tudo isso? Que mentira! Seus mentirosos. Padrão. Vou ter que atender um por um, é? Foi todo mundo embora! O cara tá roubando o quê? Você roubou um saco? Vem aqui! Ele quer arroz e frango. Vai comer em casa. Quer arroz e frango. Foi todo mundo embora. Vou aproveitar pra consertar tudo aqui, né? Que pariu. Reparar. Pronto, tudo eu. Eu sou sedentário, o Brasil grita. Hoje a arte tá tudo quebrado e sujo. Vamos ajeitar tudo. É... Quando eu voltar, vou ficar todo dolorido. O Batroz tá malhando o crânio, Brasil! Cadê? Sou da turma das 5 da manhã. Puta que pariu, não. Aí não. Eu. O Lucena treina. O Lucena é a bola de Pilates. Vai, conserta aí, o que mais que tem? Pronto. Tenho que contratar funcionários para tal. Sabiam que é o grafite? O grafite tocou aqui na minha rua sábado. Vocês acreditam nisso? Quase fui lá ver, mas iam roubar meus órgãos. Que o público que vai nisso, pelo amor de Deus. Fiquei com medo até de sair de casa. De novo, é, tá foda. O tráfico tá foda aqui no bairro. Arrumar. Tô arrumando essa merda, por que que não? Os traficantes tão foda. Mas isso aqui acho que quebrou pra sempre, hein? Mesmo público do show do Clayton Rasta. É, exatamente o mesmo público. Aí eu vou fazer o que lá? Sem falar que pra esse público eles só cantam aquelas músicas assim. Bata, bata, a xereca no seu pau, a xereca na sua rola, a xereca na sua pica, a xereca na sua rola. As músicas são tudo assim. Aí eu vou fazer o que lá? Não vou lá não. Tá faltando mecânico, faxineiro, segurança, não tem nada. Matheus de Sá. Porra, só tem esse cachorro. Pera aí que eu vou arrancar os olhos desse cachorro aqui. Vem aqui. Não faz nada. É, tudo... Fedendo a cu.
Precisam de TI nessa academia? Sim, Cabla, pra você ficar aqui, ó, na recepção. Ó, uma rola. Isso aqui quebrou de vez. Arrumar. Porra, não tem jeito. Ah, é com a mão que arruma. Aí, ó. Pronto. Vocês malhariam a Gui? Nesse chão todo gozado? Batroz, aqui se quebra um cabo é 2 semanas pra trocarem. Sua academia é pública, Batroz? Você malha na praça, é? Grafite cantando em alemão, Martins falou. Esse Pug é gigante. O Pug, olha o Pug. Grandão, né? Toma, toma. Dá comando. Senta aí e não enche o saco. Que mais? Nossa. Agora vamos dar uma limpada no gozo. Vai, barre, barre. Vai, porra, limpa isso aí. Pensei que tinham cagado, não. Cadê? Que foi? Cliparam o quê? Clipei. Ah, clipa aí. A Chula mandando exclamação clipe. Nem existe isso, Chula. Batroz, da praça é do lado da praia. Tá o tétano puro. Essas academias de praça é só pras crianças encher o saco lá, né? Porque velho não malha. Velho fica lá na fila da lotérica. Não tem nenhum velho malhando naquilo. Aí, ó. Acho que eu vou contratar a Sassá pra fazer esse serviço aqui. Que tudo sou eu. Era pra clipar sua bela canção. Aqui, pronto. Tá gostando, Chulinha? Ah, limpa o gozo. Muito bom trabalhar, né? Aprende, Portugal, aprende aí. E aí, cachorro, também vamos tomar um banho. Tô amando TV. É, não tá acontecendo nada, Chula. Você você se contenta com pouco, né? Isso aqui é uma live de nada. Porra, igual eu fazia as lives de manhã, às 8h30 da manhã. Vamos fazer qualquer coisa. Briga de robô. Aí todo mundo, eba... Vendo? Live. Live pra. Pra agradar ninguém. Ó a situação do Kevin, ó. Água 0 de 5. Nosso querido Kevin está em situação de Pernambuco. Ó o cachorro deitou. Ah! Olha que bonitinho. Que foi, Pedrinho? Você está torcendo pela morte do Kevin? Pera aí que você vai... Vou printar, vou mandar pra ele. Forja Arte, na minha academia tem uns 6 velhos. Entre eles, uma velha safada. Ah, pega o zap dela e manda pro José, que ele aceita. Albatroz, pelo contrário, aqui só tem velha. Olha lá, o humorista José viria fácil. O José, ele está bipolar. O José está tomando tarja preta. Vamos respeitar o nosso doidinho. Deixa ele lá. Vamos recolher o feliz aniversário do Pedrinho. Vamos, todo mundo pega de volta. O que mais? O que a gente faz mais aqui? Esperar o público? Jogaram roupa na rua! Ah! Povo imundo! Olha, oh, o cachorro tá sem água também. Foda-se. Foda-se, problema seu. O que mais aqui? Tem comida azeda dentro do micro-ondas. É, não tem nada pra fazer.
na minha academia, tão bonita. Então vamos ver mulher pelada. Cadê? O que eu posso comprar? Tem muito equipamento caro. Ó, esse aqui eu não tenho, não. Também não tenho dinheiro. Tenho dinheiro, vou comprar. Ai, equipamento novo, hein? Esse aqui também. Supino. Compra tudo. O cachorro tá desde o mês passado sem água. Problema dele. Compra uma televisão. Tem como? Eita, o que que é isso? Me expulsaram. Tem como? Bota o crucifixo. Pera aí, meu coração. E Jesus vai malhar, é? Aqui? Olha, comprei. Vamos ver. Vamos instalar. Onde é que pega mesmo as compras? Não lembro mais. Porra. Tem como botar a televisão e escolher o vídeo do YouTube? Sério? Mentira. Só falta eu achar onde tá, né? Inventário, nada. Aqui, ó. Olha a TV, vou colocar a TV. Vai ser aqui. Vou colocar os vídeos do Cariani. Ele tá bem retinha. Cadê? Mentiroso, não tem como não, mentiroso. Como é que liga a televisão? Porra! É no PC. É aqui que liga? Pera aí. Ah, olha! E aí, vocês querem qual vídeo? Deixa eu pegar um link aqui. Cara, que tecnologia foda! Já sei. Bota um Zapcine. Chafadeza. Pera aí. Buceta que fala, não! Vai cair tudo. Já sei, pera aí. Dá licença, grafite, que agora... Agora os meus fregueses vão ficar muito satisfeitos. Estou procurando... O vídeo que vai ajudar... Todo mundo que treina... Bicho piruleta, hã? Não, peraí. Cadê? É que eu não tô achando. Logo o que eu mais gosto. Porra. Ah. Que cu. Fica sem som. Ah! Então não tem graça. Então não vou colocar, não. Achei. Cala a boca. Esse aqui. Pera aí. Link. Copiar o link. Vídeo da Globoceta. O carro da Globoceta, né? Também é um bom vídeo. Pronto. Tá aqui o link. Espero que funcione. Bom dia, Maciota. Reproduzir o vídeo. Vai. Obrigado, desgraça. Cadê? Não me diga que não aceitou. Ah! De cabeça pra baixo!
Não posso. Tenho firmose. Professor, me dá prazer? Não posso. Tenho firmose. É pra não dar flag, é? Ou foi eu que coloquei errado a televisão? Tá passando chafadeza. Deixa a Mandy ver isso. Ela odeia o chafadeza. Porra, que foda. Esse é o episódio proibido? Não, aquele proibido não tem como, não. É muito proibido. Deixa assim, deixa assim. Entrou o episódio errado, eu não coloquei esse. Mas tá bom. Ó. Aí. O professor foi no açougue. Peida seco, cheguei. Quem vai me dar prazer? Não posso. Tenho firmose. Ninguém, todo mundo tem firmose. Pronto, deixa os fregueses chegarem. Eles vão dar de cara com isso. Maciota, me pergunta o motivo dela odiar. É porque a gente fala que parece a voz dela, Maciota. Eba! Essa aqui, ó. Eba! É igualzinho. Caralho, Dona Florinda tá com escoliose. Ó. Pronto, deixa aí, deixa aí. Cadê as coisas que eu comprei? Academia. Aqui, não. Porra, eu não lembro mais. Piscina. Olha. Não, muito gasto. Contratar funcionários. Olha os funcionários. Limpador. Seria bom um limpador. Mecânico, olha. Carai, 1.200 diário. Não, eu mesmo faço o serviço. Muito, muito obrigado. Alto-falante. Vou comprar. Salário diário, é. Pronto, agora vai ter áudio chafadeza, hein. Só falta eu saber onde que vem as compras. Eu sou muito burro. Mecânico parece alguém do Ursos Peludos e Mansos. Cuidado, Maciota falou. Que delícia, cara! Alguém sabe, Brasil? Aqui são vocês que ajudam, porque eu não sei nada. Fica no inventário, mula. Ah, fala direito, seu merda. Aqui? Aí, achei sem querer. Pronto, equipamento novo. Puta, esse era ruim, eu lembro. Esse aqui é de malhar glúteo. Aí eu fazia isso daqui de vez em quando. Por isso que hoje em dia eu tenho glúteo de Bob Esponja. Não, muito ruim, muito ruim. Próximo. Esse aqui comprei hoje. Aqui, ó. Ah, esse eu lembro. Também, senta aqui, ó. Esse aqui é assim, senta aqui. Viu, Pedrinho? Você que tá acostumado a sentar. Senta aqui, aí bota a perna aqui, ó. E levanta a perna. Também era ruim, era ruim. Vou malhar coxa, né? É. Cadê? Cadê os equipamentos? Deixa eu ver se eu lembro desse. Esse aqui você senta aqui. É assim? É assim. Senta aqui. Bota, abre os braços, esse é o crucifixo, é? Aí você abre os braços, segura aqui e bate palma. Pronto, isso aqui é pros peitos. Aí, fregueses, quanto equipamento, fregueses. Agora só falta eles chegarem, vou aguardar, vou aguardar. Vou ficar aqui aguardando. Ó o Biel aí, prato de micro-ondas, Maresol Maromba, projetinho. Não, já meu tempo de academia já foi. Olha aqui você, ó. Prato de micro-ondas. Olha o nosso grafitão, Biel. Faz a mão, quero malhar levantando o cachorro. Esse cachorro tá... Sai daí! Sai! Fora! Ah!
Vai, tô encerando o chão, ó. Vamos aguardar. Aqui só toca as melhores, aí sim. Chuta ele, que isso? Cachorro duro, morreu. Cadê o espelho? Falta espelho. Vamos ver se tem pra vender um espelhinho aqui. Pintura. Olha. Vou comprar uma tinta. Aqui. Precisa ter nível pra comprar isso. Não tem espelho? Não me diga. Só tem besteira aqui, ó. Puta que pariu. Kaique Guilherme assinou o Maresol Premium. Morius Mês, de Underline Lotus Mês, Pedrinho Mês. Moacir Mês é muitos mês. Eu sou feliz. O Moacir é gay, é Kaique, eu não sabia não. É bicho, é bicho. É bicho, é bicho. Olha, 2 anos de Kaique, galera. Muito obrigado, meu querido, por tantos anos que você dá aqui, os seus anos todos. Espalha não, mas todo mundo já sabe, Moacir é gay. Tu é gay, tu é gay, eu sei. Muito obrigado, Kaique, galera, e tamo junto, meu querido. Muitos meses, muitas alegrias. Ele que é elenco da Litoral, mas por favor, não caçoem dele. Tamo junto. Queria comprar isso aqui, ó, pra fazer rinha. Ainda não posso. É, não tem espelho. Todo mundo vai malhar olhando pra parede. Aqui, cabine de troca-troca. Isso é só na Smart Fit. Pronto. Opa, não. Não tem, nunca vi. Mais um pra dividir a rabeta, a Maciota falou. Anunciante, olha! Vou comprar. Qual é o mais barato? 3 mil! Ah, eu tenho dinheiro, vou comprar. Tempo de anúncio: 10 horas. Ué? Já comprei? Bom dia, Rica Pancita! Deixa eu ver se já tá... Ué! Cadê a minha publicidade? Selecionar. Esse aqui, põe esse aqui. 1000? Que merda, isso aqui é uma merda! Olha! Que publicidade de bosta! Dá pra ver só uma buceta aqui, ó. Que isso, inchado? Isso é uma merda, gastei 1000 conto, vou quebrar. Pensei que ia ter o nome da minha academia, Mamãe Sofreu. Só desperdício. Vamos colocar mais vídeos. Deixa eu ver, vou usar computador. Já sei um vídeo bom. Pera aí que tem um vídeo bom aqui pra gente pôr na TV da academia. Era mais fácil pagar a inserção local na rede TV. Aí ninguém ia ver. Aqui, ó. Tem um vídeo bom, um vídeo bom. Cadê o link? Obrigado, desgraça. Ah, não. Tiraram do ar. Copiar. Pronto. Espero que funcione. Quem mandou? Dan mandou beat aqui. Bom dia, agora quero comer o seu bolo. Agora eu quero comer o seu bolo. Vai, põe o link na nossa Smart TV. Take my self control. Tá carregando. Vamos ver se tá tocando agora. Lucena! Arthur Lucena! Ah!
travou. O Luciano é tão pesado que travou a televisão. Porra, Luciano, travou bem na sanfona. É pro, o povo que vai malhar vai ver. Porra, que gordão é esse? Não quero ficar assim, não. Travou o vídeo. Ah, direito autoral, ó. Eles tiram o som. Testa um pornô, não. Eita, que isso? Que susto do caralho. Chegou, a clientela chegou. Aqui. Tome, novo membro. Entrou o membro, sentiram? Deixa eu ver. Cadê o Lucena? Ah! Arthur Lucena! Do tamanho do Brasil. Trava, não aguenta. É muita corrupção. Vai pisar no cachorro, porra. Peraí, quem pisa no meu cachorro merece isso. Olha o cara virado pra parede. Vou pôr outro vídeo. Tem um vídeo bom agora. Peraí. Esse é bom. Cara, já vai dar meio dia já e a gente fazendo merda. Esse cachorro também malha na academia? Lógico. Ele faz supino. Cadê? Esse aqui, esse vídeo é bom. Aqui. Porra, que raiva. Vai. Vamos ver, vamos ver. Qual será o vídeo? Veja, esse tá pesado. Que demora. Enantes! Bandi, Bandi. Olha os vídeos dos Bitcoin do Enantes. É a festa. A festa do Enantes. O pessoal tá pagando os aluguéis. Oi. Olá, tudo bom? Hein? Tá tudo bem? Com vocês duas, tá tudo bem? Vamos ver o que, que você quer. Amanda Nelson, o nome dela. Fique à vontade, viu? Vamos ver o andamento da nossa academia. Caralho, essa esteira... tá podre a esteira. O cara tá quase caindo. O outro malhou em cima do lixo. Olha como é que faz. Tá todo rasgado, cara. Ó. É assim que malha, viu? Já gozaram no chão. Ai, Alexandre Moraes, devagar. Ai, ai, eu já tô velho. Ai, Alexandre Moraes, não pode vir comigo, companheiro. Ai. Tá muito, muito bonito. Oba! Opa! Um bucetão. Vou ficar olhando. A academia é minha, eu vou ficar olhando. Eu quero gozar. Uma xoxota aqui. Imagina o dono da academia ficar só olhando. Oi. Olá. Ei, tô subindo. Olha. Ela tá nervosa, ó. O que foi? O que foi? Por que que você tá nervosa, hein? Por quê? Não tô fazendo nada. Deixa eu te ajudar. Olha, os personal.
Atenção, se a sua mulher está na academia, tá podre ela, peidou. Se você... Olha, essa veio de vestido. Olá. Estamos dentro da cabeça dela. Tá que pariu. Tá vendo? Os personal fica tudo assim. Padrão. Vamos lá. Deixa eu colocar um vídeo novo. Visão do piolho, Kaique, galera. Foi você que me deu esse jogo, né, Kaique? Um bom jogo. Gostei. O que o Portugal me indicou é uma merda. Aquele lá do kebab. Uma porcaria. Deixa eu ver um vídeo bom aqui. Esse, pra estimular. Foi? Muito obrigado. Deixa eu ver. Esse aqui, ó. Vídeo bom, vídeo bom. Pronto, peraí. Ah! Reproduz. Vamos aguardar. Vi as gostosas e achei que era bom, tá vendo? Acertou em cheio. Aí, Cablá. Vamos aguardar que esse é longo. Eu coloquei um vídeo muito longo, eu acho. Tem como algo ser mais merda que esse jogo, Wesley? Cala a boca, vai tomar no teu cu. Vai, quer ver jogo de momento? Vai lá na home da Twitch. Olha, começou. Começou o programa, hein? Alborguete. Cadê o capeta? Olha o capeta! Olha o capeta! Olha o capeta! Todo mundo vendo a cara larga do Alborguete. Tá lotada a minha academia. Olha essa daqui, ó. Oi, tudo bom? Olha o cara. Ah! Ó, aqui, não falei? É assim que faz, ó. É mesmo, né? O povo tá fedendo. Porra, esses novatos... Ah, vai tomar no cu. Ai, que jogo... Ai, peraí que você vai ser... Vai tomar uma punição. A punição divina virá. Porra! Destruíram aqui. Olha, eu abandonei o canal do YouTube porque tinha um monte de chato no comentário. Se começar com chatice também no chat, eu sumo da Twitch. Ninguém me acha. Não vem com chatice, não. Não quiser ver, fora daqui. Tô obrigando alguém a ficar aqui? Olá, fedorentas. Vem aqui, ó, o cara podre, ó, vem. Que mais? Mais alguém tá fedendo? O cachorro tá morto aqui, pisaram. Essa mulher, ela quer comer, coitada. Olha aí, ó. Imagina ir pra academia, o dono tacando spray na gente, a Chula falou. Era pra ser assim, né? Esses povo vem tudo fedendo. Como é que eu pego aqui? Pera aí. Eu vou te servir, moça. Calma aí. Pronto. Toma. Toma. Come aí. Arroz e frango. Toma. No meio do lixo. Pronto. Que linda, minha academia funcionando. Olha o hamburguesa. Matheus de Sabão, desse jogo, agradecer o braço nos tarados. Ai, o maior tarado aqui é o dono da academia. Eu que dou tapa aqui. Não. É, Marisol, nunca suma. Não, se começar a encher o saco, eu sumo.
Dá pra fazer empréstimo e turbinar a academia? Acho que dá, meu querido. Mas tá tudo tão bonito, não tá? Tá tudo funcionando. Vamos, a gente vai transformar isso na melhor academia que tem na rua. É, imagina malhar ouvindo vai morrer ou não vai, o Cablá falou. Olha! Que medo, né? Mas é só porque você não joga o The Sims com mod de putaria um dia. O The Sims... É o Portugal que faz isso lá, né? Ah, imagina, aí coloca The Sims aí. Aí vem... Ai, que jogo! Ai, aí eu vou banir todo mundo, chulinha. É, infelizmente a gente não pode mais ser livre como era no começo do canal. Não, chula. Os chatos estragaram tudo. Eu já estou começando a perder o tesão. Viu? Estou perdendo o meu tesão por culpa dos chatos. Olha lá. Porra que é aquilo ali. Quem é essa? Sei lá, alguma morta. A mulher morreu e ele tá dando a notícia aí. Live só pra inscritos, o Albatroz falou. Não, estou perdendo o tesão. Estou de pau mole. Vamos ver. Tome. Fique à vontade. Nunca broche TVzinha. Mas tem tesão, vai ser sábado, Maciota. Teremos, tem tesão. Tome. Ó o The Rock. Tá seco o The Rock. Tome. O senhor deseja o quê? Padrão também. Pronto. Muitos clientes, né? Muita freguesia. Não tô tancando o Dalborga, muito puto no mudo. Cablá falou. Tá ali ele falando. Ó a cadeia. Ah! Passando a matéria na penitenciária. Que foda, muito foda. Melhor coisa da academia é a televisão. Já passou essa mulher umas 30 vezes. Todo mundo assistindo. Olha, isso aqui é uma boa visão. O cara tá aqui fazendo o treino dele, aí tem um rabão, ó. Porra. Aqui é o Jeff Bezos. São gêmeas, é? Essas duas? Ó, tem uma aqui e outra ali, ó. São gema. Quebraram já! Também essa esteira aqui, meu amigo, só o lixo merece. Muito lindo. Ó, o pessoal querendo aqui. Vou ter que contratar funcionário, viu? O pessoal também quer tudo, é. Ah, não vou fazer arroz pra você não. Vai tomar no teu cu. Vai, fora! Fora daqui com seu arroz. Tome seu arroz. Deixa eu ver outro vídeo, eu quero mexer na televisão. Melhor parte aqui. Em que Sonic, será que ele também tá olhando pro nada, mas na verdade tem um rabão na frente dele? Não, essa história não me faz lembrar não dessa história em que Sonic. Todo mundo muito bem informado, todo mundo assistindo aqui. O que mais, Renan? Do nada arroz, do nada. Vou colocar mais um vídeo. Pera aí. Aqui pros fregueses se sentirem bem. Olha só o dinheirinho entrando, eu gosto de dinheiro. Pera aí, The Rock. Classe baixa, ó, The Rock pobre. Porra. Pronto, mais um vídeo. Já tá tocando? Ai. Olha o logo da Maressol! Ah! Maressol! De cabeça pra baixo! We are the world da Maressol! Ainda bem que tá mudo, né? Sorte dos fregueses! Aí, ó. Muito foda, porra. Eu não aguento mais, a Isamon falou. Ai, eu, Portugal. There comes a time. O povo passa e nem liga, ninguém assiste.
As pessoas estão morrendo. As pessoas estão morrendo. É tempo de estender a mão para a vida. O que bom. Pronto. Deixa aí. Olá. Ai, que fome, já tô com fome. Quem quer arroz com frango sou eu agora. De cabeça pra baixo é Lozeran. Lozeran VT. Bom dia, Celcim. Bom dia, meu querido. Por que não tira e vira a TV da parede? E tem como? Acho que não tem como, não. É assim mesmo. Tá cagando pro jogo, só quer saber de botar vídeo? Sim. Melhor parte. Vai, peçam vídeos pra tocar lá. Pra tocar na TV. Vai, Cabla. Você quer o que agora? O que bom. O cu verde, a Chula quer o cu verde. Não, vai derrubar, Chula. Qual? Juliana Bond. Ai, o Enantes mandou. Ai, eu quero Juliana Bond. Prova do touro mecânico na festa do malandro, Rica Pancita. Meu Deus, que específico. Pera aí. TV, mande o remédio pra caganeira. Por que tá se cagando, Celcim? Não toma não, é muito forte. Nunca mais eu vou tomar. Ah, o Pedrinho mandou, ó. Bom vídeo, hein? Bom vídeo, hein? Mijando pelo cu, Celcim. Porra, meu querido. Ô, Celso. Coração no casamento. Não, eu tomei Imosec, mas eu fiquei 7 dias sem cagar, sem brincadeira. Não sei se valeu a pena, não. Deixa eu ver aqui o vídeo. Porra, o YouTube fica até lento. Cadê um vídeo bom pra todo mundo se exercitar? Juliana Bond? Nós já estamos gozando no chão da academia já. Não tô achando. Teu intestino tá 0 quilômetro agora, Marisol. O cocô vai sair lisinho. É? Dá uma renovada, é? Eu tô com muita vontade agora. Nesse momento eu já vou fechar a live, eu acho. Que eu preciso cagar. Achei o vídeo. Então vamos encerrar, vamos, que eu já tá na boquinha. A merda já tá na boquinha. Vamos embora, todo mundo? De tarde eu acho que eu apareço. Vai, tira aqui. Vamos ver. Vá! Ah! Vou colocar som aqui, ó. Põe o som. A mulher cobra! Bom dia! Agora eu quero comer o seu bolo. Imagina, você tá malhando. Ó, a mulher cobra, meu querido. Olha ali, ó. Olha ela ali. Olha logo. Obrigado, desgraça. Olha a mulher cobra, olha ali também. Tá vendo não? Ali, ó. Lixo sortudo, Kaique, galera, falou. Nossa, chega, tira. Não tô aguentando. Sai daí, mulher cobra do caralho. Porra, eu tinha pensado num vídeo bom, mas já esqueci. Minha cabeça é uma merda. Tudo quebrado. Tudo destruído. Ó. E o cara ainda quer entrar. Fora daqui. Você também, não tô servindo nada. Vai, some. Some. E por que não dá?
que... Eu quero gozar. Oh, ela quer comida, que saco. Quer cru? Quero comer cru. Põe no micro-ondas. Tudo eu. Tá podre aqui, Rica Panceta. Tem que botar uns desodorantezinho. Toma, moça. Toma logo isso aqui. Porra, na hora que eu quero ir embora, o povo começa a chegar. Sai, seus fedorentos. Acabou, a mulher cobra. Desligaram. Não aguentaram. Eita porra. Vai, vamos embora todo mundo. Tô com fome, tô querendo cagar. Não quero mais fazer live não. Acabou. Vamos, some todo mundo daqui. Vai. Toma outro imosé que fica mais... Ah! Chula, você quer que eu fique sem cagar? Só pra ficar na live, é? Não, perdi o tesão. Estou sem tesão. Pra encerrar. Só um pouquinho? Só um pouquinho, Chula? Então vou cagar na cadeira aqui. Vou colocar um vídeo bom. Deixa eu ver um bem foda. Cadê o Cablar? Você quer qual, Cablar? Pronto, esse aqui, ó. Faz uma rota. A rota pelo mundo. Eu ia fazer sábado, mas eu comecei a espirrar. A rinite atacou. Então, vamos fazer uma rota pelo mundo essa semana aí, em algum momento. Aqui, ó. Pra assustar os fregueses. Ô, oh, caralho, Cablar, você... Você lê a minha mente, seu merda! Não é possível... Aí, ó! Ah! Não! 10 trilhões de vídeo no YouTube e você foi... Justamente no único que eu coloquei. O kjempe digre lår, hud som ramler reigen, jeg ligner på Jahn Teigen. Tenk i hodet, Grete Rode. Jeg stygg og fet, ser ut som en potet. Ikke prima, verre enn Hiroshima. Ingen andre får så mye leppehår. Du må spikke, for høvel hjelper ikke. Jeg stor, jeg tung, jeg ser ut som et fjell. Jeg har vorter og kviser, jeg kaller meg for Kjell. Tchau, vamos embora, fechei a academia. Vou trancar todo mundo, peraí. Não dá, né? Eu queria fechar todo mundo aqui. Eu vou expulsar. Acabou, fora daqui. Sai. Circulando, fora todo mundo. Acabou a live, acabou. Vai, o cachorro também, vai tomar no cu. Acorda, porra, acorda. Fora, que mais, tem mais alguém? Fora, não vai malhar não, vai malhar mesmo. Vai lavar a louça, vai, fora. Some, tá com raiva aqui, tá com raiva aqui por quê? Você também. Vai, você vai, vai embora, vai embora. Olha que podridão. Tudo podre. Não quero mais ninguém aqui. E quanto mais eu expulso, mais chega. Vai com esse rabão aí. Vou comer o teu rabo. Pera aí que agora você... Aí, ó. Não quer ir embora, não. Eu quero gozar. Circulando, fim do expediente. Tchau, Brasil. Muito obrigado a todos. Tá agora ele... De tarde eu apareço, tamo junto, muito obrigado. E até a próxima. Ó a Barbiguel ali. A academia está fechando. Pronto, na hora certa. Fechei. Só a porta que não fecha. Tchau, tchau. Vamos embora. Academia, mamãe sofrer. Tchau, Brasil. Ha ha ha!
tanta merda aqui. Que isso? Virgem minha Nossa Senhora. Morreu, Lucena, morreu. E agora? Virgem minha Nossa Senhora. As pessoas estão morrendo. É tempo de estender a mão para a vida. Tchau.